Alô, meu povo! Estão em busca de qualidade e melhorias? Pode, Sandra Tadeu! 25 mil! Meu alô aos eleitores, está chegando a hora de votar. 25 mil! Votando em Sandra Tadeu. Alegria, alegria, alegria! Tenho certeza que vão acertar. Dar aos animais a proteção, segurança. A segurança, saúde e transporte, melhor conforto à terceira idade. Mostra pra mulher indefesa que a violência vai cessar. Opa! Vote em Sandra Tadeu, pra quê? Ela que luta pela classe popular. 25000, vamos eleger nossa doutora. É 25 mil, hein?